Carnaval 2020 do Complexo Cachoeira, primeiro dia de folia. Estou aqui com o pessoal do bloco Os Feios, está aqui com a gente. A galera é animada. Estou aqui com a Mara, o bloco Os Feios, que é lá de Catolé do Rocha. Está curtindo o carnaval. Mara, o que é que tá achando do carnaval da Cachoeira? Muito bom, organizado e em parte assim, de ambiente higiênico, parte de banheiro, essas coisas, que é sempre bem importante para a mulher, né? Muito organizado, gostei demais. Nota 10. Bloco Os Feios, mais um ano na folia, né? 12 anos na folia, 12º ano na folia. Mara, muito obrigado, um bom carnaval para você e toda a galera dos Feios. Igualmente, para toda a turma também. Dorivaldo Produções gravando tudo ao vivo.